Workers. Seja muito bem-vindo, bem-vinda. Este é o canal Light Workers, Trabalhadores da Luz. Nossa missão aqui é ajudar a humanidade, a quem desejar despertar e expandir sua consciência para entender o sistema no qual estamos e o evento que vai acontecer chamado Ascensão. Convidamos então você a percorrer o nosso conteúdo, que aborda vários assuntos, e se desejar, inscreva-se, continue conosco. Olá, boa noite a todos, canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz, mais uma noite com vocês. Agosto se despedindo, chegando setembro, onde enfrentaremos uma nova onda de calor, com temperaturas acima da média aqui no nosso país. Clima alterado na superfície, em outra densidade, tudo se agitando ainda mais. Enquanto isso, a mídia já dispara um evento climático que será sem precedentes. Chuvas no deserto do Saara, em nível 1.000 vezes maior do que o previsto, o que vem gerando alertas, já que por lá chove menos de 25 milímetros por ano. E isso é interessante porque o que será que tanta precipitação pluviométrica, o que chamamos de chuva, pode ser o bastante para revelar algo que pode estar há muito tempo encoberto por essas areias? Aí podem perguntar, e o que é que isso tem a ver com a gente? Enquanto isso está sendo programado para acontecer por lá, por aqui, vamos passar por um calor mais intenso e estiagem, o que pode piorar e muito as queimadas, os incêndios florestais. Um site que prevê o tempo declarou que tal evento na região do Saara pode ser um sinal de que talvez algo esteja mudando no sistema climático da Terra, indicando um estado incomum da atmosfera. Vamos ver muita coisa mudando, pessoal. Vai se tornar mais desconfortável permanecer por aqui. Mas precisamos, porque temos um propósito e vamos cumprir esse propósito de vida, todos nós. Gostaríamos de informar que vamos colocar na aba Comunidade, por orientação, um conteúdo antigo que fala sobre o fenômeno paralisia do sono, por um ponto de vista bem diferente do que estamos acostumados a ouvir. O link também estará aqui na descrição. Alguns e-mails têm perguntado a respeito e adiantamos que precisamos, já deveríamos, a esta altura, ter mudado muitos padrões de pensamento e, em caso de uma situação de paralisia do sono, precisamos usar a consciência em expansão, não permitindo que o medo se instale e nos apavore, aconteça o que acontecer. Ninguém pode destruir nossa essência, fazemos parte da fonte, somos essências eternas. O mais certo a dizer é isso. Estamos apenas sendo quem somos no momento para viver aqui no planeta. É como um traje espacial. Somos viajantes cósmicos vivenciando experiências humanas, coletando informações dentro de um traje biológico que um dia deixará de existir, mas nossa essência jamais. Alguns perguntaram se as essências desconectadas da fonte serão destruídas realmente no Sol Central. Quando o canal começou, há 5 anos atrás, estávamos bem influenciados por um grupo e até fizemos uma meditação que foi única aqui no país, teve mais de 2 milhões de visualizações porque nos mencionaram em seus conteúdos e nós acreditávamos que sim, essências desconectadas da fonte, caso não mudassem de ideia ou de escolha, seriam jogados no Sol Central e assim deixariam de existir. Isso nos levou a refletir muito porque o amor da fonte é incondicional, portanto, tais seres não deixaram de ser amados. Além disso, mesmo sendo contrários à verdadeira luz por escolha, ainda são fractais da fonte, desconectados, mas são. Não cremos que essa energia possa ser simplesmente destruída
Porque não se arrependeu? Porque não tem emoção em regressivo. Esse remorso, arrependimento, essa noção tridimensional, e a gente já sabe disso. Então, é tempo de pensar e repensar. O mais coerente, esclarecendo dúvidas, a nosso ver, é que, como no universo, energia não se extingue, ela é transmutada, tais essências passem por um processo de transformação não imposta, porque quando algo é obrigatório, passa a ser um dever e não uma escolha, e não é legal. Se a fonte agir como os dominadores, sem empatia, ela se contradiz e deixa de ser uma fonte de amor incondicional que compreende todo tipo de emissão energética. Sua essência só pode se comunicar com você e mostrar o que você precisa se você parar. E isso é meditar, refletir, pausar um pouco. Muitas vezes eu estou vendo um filme, uma série, um documentário, pesquisando informações, quando sinto uma enorme necessidade de silêncio. Então eu pauso tudo e me centro. Volto para dentro e procuro pela resposta no meu eu superior. O que eu preciso agora? E dou um tempo para que algo ressoe e tem funcionado muito bem. É questão de aprendizado e boa vontade. E algo importante é aprender como funciona essa blindagem energética que vai se aplicar ao seu processo de despertar de uma forma que te ressoa e não de uma forma copiada de outros. Dentro disso, estamos ainda formando uma playlist com conteúdos que falam especificamente de proteção energética, ainda não está completa, e uma proteção dentro e fora do corpo físico. Essa blindagem precisa funcionar da melhor forma possível para que possamos avançar mais rapidamente em nossos processos. Como temos lido em alguns depoimentos que chegam, a experiência de confronto durante desdobramentos ou sonhos vai aumentar muito. Ah, mas eu não tenho vivido isso. Não se preocupe, não apresse as coisas. Há um tempo para cada um vivenciar experiências que serão lições. Durante a live que participamos no canal da querida Sofia, e daremos continuidade em uma próxima data, em setembro, falamos sobre a nossa alma dentro do conceito tridimensional, que é a nossa essência cósmica original que vai se encontrar com nossa família de essências. Estamos armazenando informações incontáveis desde que chegamos aqui pela primeira vez, e é meio complexo descrever como será a nossa volta para o que chamamos de lar. Estamos despertos, mas ainda em corpos tridimensionais, e se os da não-luz voltam, energias densas contra nós, precisamos aprender a manipular essa energia, transmutando-a da maneira que quisermos. Não pensem, nem por um minuto, que tais seres estão por fora do que nos acontece. Podemos parecer inofensivos, mas nossa consciência em expansão e nossa reunião e reconexão entre nós e a fonte emite uma energia muito poderosa, que é muito inconveniente para eles e os incomoda demais. Por que a necessidade da blindagem? Porque se sofrermos abalos frequentes, cada vez ficará mais difícil levantar. Quando falamos de energia, pense sempre em uma quantidade muito, muito grande de energia. Eles só ganham quando permitimos que roubem essa energia de nós. Se você continua acreditando em reset, em libertação planetária, continuando por aqui, para viver uma era dourada onde a humanidade não será mais usada pelos que estão no topo do gerenciamento do sistema e não haverá ascensão, a 5D ainda não é para você. E como tudo pode acontecer em questão de nanosegundo, talvez não haja tempo de mudar de opinião a longo prazo. Há pessoas que sofreram algo no passado e hoje morrem de medo de cães. Não param de tremer mesmo diante do mais sossegado representante canino. Acontece que os cães são ótimos farejadores, e quando você sente esse medo, você produz um tipo de odor ou um suor diferente que emite um sinal.
E se um cão esperto percebe isso, ele vai te amedrontar e pode até te morder se ele quiser. Isso é uma ótima metáfora dentro da espiritualidade. Você, com medo, emite uma onda específica dentro de uma vibração específica em uma frequência diferente, mais baixa, densa, e isso não passa batido. Um pouco da experiência que passei antes de despertar com o humano que tinha uma essência rap e ainda tem é a seguinte: foi liberada para compartilhar. Nós conversávamos pelo Skype porque morávamos em estados diferentes e uma madrugada, enquanto estudava para uma prova, na época eu estava no segundo semestre da faculdade de História, sempre conversávamos muito e ele ia dormir só depois de beber também muita cerveja. Mas o elo mental e o controle era tão grande que nós não desconectávamos. Ele saía, ia dormir e eu ficava ali, com o programa aberto, ouvindo o som da casa, estudando, mas como se estivesse presente lá. E em um determinado momento, ele retornou e foi quando eu vi a sua verdadeira forma por uns momentos. Não entendi nada. Ele sentou e, sibilando, perguntou: "Quem é você?" E eu respondi: "Como assim? Quem sou eu? Não entendi." E ali ficamos umas horas, ele me negativando e eu usando passagens bíblicas, rebatendo como sabia a bola em um jogo de pingue-pongue. Foi muito exaustivo. Eu não sabia o que estava enfrentando, o perigo que me rondava, também não sabia que estava sendo protegida e blindada o tempo todo e que essa experiência tinha dia e hora para terminar. Lembre-se, recebemos o que liberamos. Ah, mas eu tenho sido uma boa pessoa e só me dou mal. Se você mantiver esse tipo de pensamento, ao invés de expressar gratidão, vai continuar se dando mal. Muitos de nós têm sido alvo de energias negativas, leves, moderadas e algumas bem fortes, usando outros ao nosso redor para baixar nossa frequência vibracional ou mesmo invadindo nossos pensamentos com ideias que não são nossas, mas parecem ser. São os pensamentos sofismas, aqueles que não são reais, mas parecem tão reais que abrigamos como sendo nossos. Não podemos esquecer nenhum dia, a partir de hoje, mais ainda, que emitimos uma assinatura energética por onde quer que passamos. Essências negativas sentem isso e algumas resolvem ou implicar conosco ou se achegam para tentar roubar nossa energia vital. Já essências positivas se aproximam porque se identificam conosco e sentimos nessas pessoas uma energia de felicidade e alegria de volta, e elas também. Precisamos aprender a nos proteger. Então, ficamos por aqui, vamos abordar isso num conteúdo posterior. Antes falamos sobre o ponto zero em vários sentidos e falaremos mais a respeito no conteúdo de amanhã para que não se torne algo enfadonho. Vamos sempre colocar as coisas com coerência e tendo início, meio e fim. Então, se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor. Muita sabedoria e discernimento, e principalmente muita da verdadeira luz.